Eu sou Paloma Bernardi, atriz, tenho 25 anos e estou aqui para contar um pouquinho para vocês da minha trajetória, da minha pequena carreira, que ainda está começando, mas que talvez eu possa ajudar vocês contando um pouco da minha experiência. Eu comecei a viver nesse mundo artístico com 5 anos de idade, desde pequenininha fui movida às artes, graças à influência da minha família, que sempre foi voltada para isso. Então, eu sempre fui muito espoleta, muito extrovertida, e aí minha mãe já me colocou numa agência e comecei a trabalhar desde pequenininha. Fiz sempre muitos testes, sempre passei por esses nervosismos normais de teste, aquela adrenalina à flor da pele, e com cada teste eu fui aprendendo a lidar, cada um de uma maneira, vendo como é que era teste para publicidade, teste para novela, teste para cinema, para teatro, e fui me moldando e conduzindo esses testes. Muitos nãos, muitos nãos. E alguns sims, e isso que é o que deixa a gente com vontade de continuar. Para conseguir esses testes, é sempre bom estar numa agência, ter uma empresária para que ela mande o seu material fotográfico, o seu material de videobook para os produtores de elenco, dentro das emissoras, como nas agências de publicidade, filmes e teatro. Com essa parceria, agência e ator, né, que tem que ser de muita confiança, uma irmandade mesmo, para que a gente possa trabalhar, porque eu sozinha não consigo bater lá na porta da Globo e conseguir um emprego, é muito difícil. Então é importante o papel de um empresário. E com isso eu consegui chegar a realizar novelas, né? E com 11 anos eu fiz Colégio Brasil, que foi a minha primeira experiência com a televisão, e foi onde eu me apaixonei e decidi que era essa carreira que eu queria seguir. Depois de muito tempo, com 22 anos já, eu fiz a novela Mutantes e agora recentemente eu fiz Viver a Vida. O dia a dia de uma gravação, independente de emissora, é o mesmo. É pauleira, é correria, é pegando o texto agora para decorar e depois já gravar. Então, a televisão é rotativa, é o tempo todo pilhado, mas ao mesmo tempo é gratificante, porque mesmo nessa correria toda, a gente tem um produto final lindo e que é a paixão nacional, né? Novela. Bom, falar sobre teste é muito complicado, porque só a palavra já dá um medo, né? Teste, você está sendo testado. Só de saber que tem gente ali te observando, vendo se você faz legal aquilo ou não, já dá um nervosismo, dá um frio na barriga, a mão treme, dá um suador, a adrenalina bate forte, a ansiedade vem à tona, muita coisa acontece, mas que na hora do teste a gente tem que controlar, né? Acho que a nossa vontade de passar naquele teste tem que ser maior do que todos esses essas coisas que acontecem nesse momento. Então, acho que a gente tem que respirar fundo, se concentrar no que você está fazendo ali e dar realmente o seu melhor para esse momento, porque é a partir deste teste que você vai acabar realizando o seu maior sonho, né? E o processo do teste, não sei se vocês sabem, mas o ideal para um ator é você entrar numa agência, né? Fazer essa parceria com a agência, confiar, né? Sentir confiança de repente naquela empresária, naquele agente, porque é ele que vai te vender. Você vai fazer um material fotográfico, vai fazer um material em vídeo, um videobook, e ele vai levar esse material para os produtores de elenco, tanto de emissoras, como produtores de teatro, produtores de cinema, e aí as portas vão se abrindo, as oportunidades vão aparecendo na publicidade também, e se você der a sorte de ter algum trabalho que seja o seu perfil, que seja as suas características, e você mande bem no teste, o trabalho é seu. Mas até isso acontecer é complicado. Eu trabalho desde os 5 anos de idade e eu fiz muitos testes, ainda faço muitos testes, né? E a gente recebe muito não, muito não. Mas esses nãos têm que fortalecer, porque eu já vi muitos amigos meus que desistiram, muitos amigos que perderam as esperanças, e isso não pode acontecer, senão você acaba desistindo do seu maior sonho, que é atuar. Então, que esses nãos possam fazer com que você siga em frente, levante a cabeça, chora um pouquinho num dia, se tranca no quarto, chora no colo da mãe, mas segue em frente. O apoio da família também é muito importante. Eu sempre tive o apoio da minha família, sempre me levavam nos testes, me acompanhavam, me orientavam se era legal esse, se era legal aquele. Então, o apoio da família também é muito importante para você se sentir seguro, saber que tem gente atrás de você, te dando um apoio. E torcendo por você é interessante também.
Então, para fazer teste, muita calma, muita tranquilidade, se prepare da melhor forma possível, para que naquele momento você possa estar focado no teste, e se for para ser seu, vai ser. Na hora certa, no momento certo, as coisas acontecem. Assim como aconteceu comigo, e que espero que continue acontecendo, né? Porque eu ainda estou em fase de testes, né? Cada dia eu subo um degrauzinho, faço um teste ali, um teste aqui. Uns eu passo, outros não. E é isso. Bom, eu acho que a base de tudo para um ator é o teatro. É dentro do teatro que a gente vai descobrir o ator que existe dentro da gente. Porque é nesse curso que a gente vai ter aulas de expressão corporal, expressão vocal, interpretação, a teoria, né, a parte histórica do teatro. Isso tudo é alimento para que a gente possa trabalhar e colocar isso em prática, tanto no próprio teatro, como no cinema e na televisão. Então, tudo que a gente aprende no curso de teatro é válido para qualquer área que a gente vá seguir. Então, exercícios de dicção, exercícios de respiração, dependendo do personagem, exercícios corporais que você possa descobrir, de repente, poxa, uma manca, como é que eu vou descobrir uma manca? É um corcunda? Como é que eu vou descobrir um corcunda? São exercícios de expressão corporal que você aprende no teatro e que você tem que ter ali, guardado dentro de você. Quanto mais você estuda, mais você se aperfeiçoa, vai se aperfeiçoando, melhor para você na hora de um teste, melhor para você para conquistar um personagem. Esse pode ser o seu diferencial, né? Às vezes você tem atores que não estudaram tanto, não buscaram tanto aprendizado, mas se você tem a oportunidade de buscar o aprendizado, não só no teatro, que eu acho que a arte, eu acho que um ator tem que ser completo. Hoje eu tenho um espaço cultural que é o Amarte, e a gente é um espaço da minha família, e a gente concretizou esse projeto porque eu acho que o ator tem que ser completo, tem que dançar, tem que cantar, tem que atuar, se puder tocar algum instrumento é legal, se de repente é um escritor ou um autor, por que não? Né? O ator vive todas as profissões que existem no mundo, né? É a única profissão que você pode ser tudo ao mesmo tempo. Então, quanto mais experiências você tiver, mais conhecimentos você tiver, melhor para você, para pegar um trabalho, para realizar esse sonho. Então, tudo começa do teatro, mas é interessante também você fazer uma aula de dança, uma aula de canto, uma aula daquilo, daquilo outro, porque tudo isso, com certeza, em algum momento na sua carreira, você vai precisar, né? De repente, você vai fazer um bailarino, né, numa novela. Se todos os outros atores, nenhum tem experiência com dança e você tem, você já passou na frente, né? Então são essas preparações, são essas experiências que vão fazer você ter material para poder trabalhar. E assim, no dia a dia, a gente às vezes, poxa, eu estou fazendo um exercício aqui no curso de teatro, como é que eu vou usar na televisão? A gente usa o que der para usar, né? Eu geralmente, antes de gravar, eu faço uns exercícios de articulação, solto a boca, porque às vezes a gente fala tanto, que começa a atropelar as palavras. Então, exercícios de relaxamento, coisas que são básicas. Assim, dentro da novela, dentro da televisão, não tem como você fazer um aprofundamento, um aquecimento longo, como a gente pode fazer no teatro, como a gente pode fazer num cinema que tem mais tempo. Na televisão é muito mais ligeiro. Então, aqueles exercícios básicos são essenciais, de respiração, de dicção, de articulação, e aí vai indo de acordo com a sua necessidade. É sempre bom ter um caderninho, anotar tudo que for legal para você. Putz, isso aqui pode me ajudar quando eu precisar para esse momento, esse aqui vai ajudar quando eu precisar para aquele momento. Então vai guardando, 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 que uma hora você põe tudo para fora quando precisar. Bom, sobre o dia a dia dentro de uma novela, eu já tive experiência dentro do SBT, com a novela Colégio Brasil, quando eu tinha 11 anos, e foi aí que despertou a minha vontade mesmo de viver essa realidade pro resto da minha vida. Depois eu fiz Mutantes na Record, depois de muito tempo, já com 22 anos, e agora, recentemente, eu fiz Viver a Vida na Globo. Independente de emissora, SBT, Record ou Globo, o processo dia a dia de gravação é o mesmo. Nós, atores, recebemos o nosso capítulo com todas as cenas
E a gente tem que decupar esse capítulo pegando só as nossas, só as cenas que nos interessam. E é nessas cenas que a gente tem que se focar e dedicar o maior tempo para criar, né, as cenas, criar o que você vai fazer naquela determinada cena. E antes disso tudo, você tem a criação do personagem, né? No início de qualquer novela, tem sempre uma reunião com os diretores, com os autores, e eles vão te dar uma sinopse contando como é que é a história dessa novela e a sua história dentro dessa novela. Então, com essas características, né, com esse suporte que os autores e os diretores dão, é que você vai começar a estudar e criar o seu personagem. Então, você entra num trabalho solitário, que você, é você com o seu texto, de repente com um coach, que é um preparador de elenco que pode te ajudar a descobrir características, a descobrir o perfil, a descobrir o jeito desse personagem, e depois entra num processo de leitura, que aí já entra num processo de comunitário mesmo, onde começa a ler os textos com os outros atores, e os diretores vão dando dicas e tudo mais. Então isso é praticamente o início, né? É o estudo de mesa mesmo, de muita leitura e de laboratórios que vão acontecendo. A gravação é tudo muito rápido, a televisão é muito dinâmica, é muito ligeira. Você recebe o texto hoje, tem que gravar amanhã. Às vezes recebe o texto agora para gravar daqui a pouco. Então, o trabalho do ator dentro da televisão é muito, muito ligeiro, muito dinâmico, muito rápido. E isso é muito legal, porque mesmo dentro dessa rapidez, dessa dinâmica toda, a gente consegue ter um resultado maravilhoso, né? Que na televisão a gente vê, nossa, passei segundos decorando esse texto, a gente gravou 40 cenas no dia, mas quando a gente vê o resultado final na televisão, é gratificante, porque tem cada detalhe que foi observado, a cena fica incrível, com a música, com tudo, fica muito bonito, então é muito prazeroso mesmo. E na televisão é assim, decora, o tempo de criação dentro da televisão é ali no começo. Depois é esse processo de decorar, gravar, e cada um fazendo a sua parte para que tudo dê certo, né? Porque na televisão a gente só vê os atores, os personagens, mas nos bastidores tem muita gente por trás ajudando, que é o pessoal da produção, da maquiagem, do cabelo, da direção, da cenografia, do contra-regra, a pessoa que leva só o copinho e tira o copinho, o pessoal da limpeza e da edição, do áudio. Então é muita gente envolvida nesse trabalho. E o que mais? Criação do personagem. O dia a dia é praticamente isso. É um trabalho solitário seu, em casa, estudando aquele texto, e depois um trabalho comunitário, onde todo mundo faz o máximo e dá o seu melhor para que aquilo aconteça diariamente, uma pauleira, e que você tem que estar sempre muito atento, muito preparado para isso tudo. Bom, primeiramente a gente recebe um capítulo, né, que lá tem todas as cenas, e aí você decupa esse capítulo com as tuas cenas, você pega aquelas tuas cenas, você tem que cuidar como um filho e vai estudar. Eu tenho o costume de grifar as minhas falas, leio em voz alta, leio até aquelas palavras começarem a ficar mais claras e se tornarem minhas palavras, né, para que a coisa fique orgânica mesmo, e eu vou riscando, vou mudando, se o autor permitir, vou mudando, deixando o texto mais coloquial, mais próximo da minha realidade, do que eu acredito que a minha personagem possa falar aquele texto. E esse é o trabalho solitário que a gente tem, é você com você mesma e lendo alto, falando, esse é o meu jeito de decorar. E assim, quando a gente nunca grava o capítulo na sua ordem cronológica. Então, eu tenho uma cena de manhã, outra de tarde, outra de noite. Às vezes, eu vou gravar a primeira de noite, depois a de manhã e depois a de tarde. Ou então, eu vou gravar a primeira noturna e depois a diurna, depois a externa, depois o estúdio. Então, a ordem disso tudo não é a ordem cronológica da novela. Então, a gente recebe um roteiro, né, para orientar a gente. Hoje a gente vai gravar a cena 2 do capítulo 4, a cena 15 do capítulo 1, aí a cena 23 do capítulo 24. Então, para o trabalho do ator é bem complicado dentro de uma novela por causa disso. Porque você não tem essa cronologia de um personagem, começo, meio e fim. Você pode começar gravando do fim, para depois passar para o meio, para vir para o começo, para depois voltar para o fim de novo.
E dentro disso tudo, você como ator tem que estar sempre muito concentrado, muito dedicado, muito atencioso, até para não dar erro de continuidade. Você tem que saber como você entrou naquela cena, como é que você saiu daquela cena, como é que você vai chegar lá, sendo que você já gravou aquela cena de lá. É uma confusão. Mas nós, atores, temos que estar preparados para isso. Então, é o capítulo, o roteiro e o dia de gravação que acontece. É assim. Bom, entrar num trabalho, entrar numa emissora é muito complicado, né? Passa-se por testes, testes até a hora certa, o momento certo, o lugar certo, o personagem certo, que é o seu perfil, e aí as coisas acontecem. O que é seu, ninguém tira, e com certeza tem um dedinho lá de Deus para dizer, ó, agora é você. E foi assim que aconteceu comigo, mas da mesma forma que é difícil entrar, também é difícil se manter, né? Eu acho que independente de ser nessa carreira de ator, acho que em qualquer profissão, a gente tem que ser um bom profissional. Aquele que chega na hora certa, aquele que é responsável, aquele que é disciplinado, e isso tudo é avaliado. Isso tudo está sendo visto e observado por todos ali dentro. Então, se você conquista o produtor de elenco com o seu jeito de ser, com o seu profissionalismo, com o seu talento, já é um passo interessante. Se você conquista o diretor, nossa, melhorou. Se você conquista o autor, nossa, maravilhoso, porque ele vai sempre te ver com bons olhos ao ponto de te chamar para próximos trabalhos. Então, é importante a gente fazer um vínculo de amizade, de coleguismo, de do que for que seja legal. Nunca deixar uma má impressão dentro da empresa, dentro daquele trabalho, para que todos possam lembrar de você como uma pessoa bacana, uma pessoa que é profissional, uma pessoa que é talentosa, e que está ali para somar, nunca para se sentir, né? Tem gente que consegue um primeiro trabalho, faz dois, três trabalhos, se enche, né? Se acha o melhor de todos, mas não. Tony Ramos, que é um ator super consagrado, é a pessoa mais simples, mais humilde, mais talentosa, e está aí por todos esses méritos deles. Então, vamos pegar esses exemplos, né? Para a gente, que a gente também se torne ator como ele, atriz como Lilia Cabral. Né, acho que a gente tem que aproveitar também essas oportunidades, né? Eu tive a oportunidade de estar ao lado de Lilia Cabral, Aline Moraes, atrizes lindas, talentosas, absorver, aprender, né? Por mais que a gente já saiba alguma coisa, a gente sempre está aprendendo com o outro. Então, sempre a humildade, sempre aprender a ouvir bastante. Esse é o dia a dia, né? E eu agradeço muitas pessoas que passaram no meu caminho. E Marcos Reis é uma pessoa importante na minha vida, porque se não fosse o olhar dele naquela fita que eu mandei há muito tempo atrás para Luiz Antônio, que era o parceiro dele na época, né, nessa produção de elenco, se ele não olhasse para mim, para minha fita, olhasse para mim, acho que essa menina poderia fazer algum teste aqui, eu não teria tido tantas oportunidades abertas. Então, é dessa forma também que eu agradeço pelo olhar dele, pela confiança e pelo profissional maravilhoso que ele é. Bom, muitas pessoas perguntam pra mim, como é que você conseguiu? Como é que você chegou lá? Nossa, mas você já foi direto pra Globo? Nossa, você foi direto pra Record? As coisas não são assim, né? Na verdade, são muitos testes, muitos nãos e nãos e nãos, até a hora que chegou um sim, né? E isso não tem muito como orientar, porque eu acho que cada trabalho já tá guardado. Aquilo que é seu, ninguém tira. Então, no meu caso, quando eu fiz Mutantes na Record, era para ser meu, né? Eu fui confiante, eu fui preparada, já tinha aquela bagagem de cursos e tudo mais, estudei o texto, me concentrei, deixei todos os nervosismos de um teste de lado, me concentrei naquilo e calhou de eu estar com um produtor que gostou do meu trabalho, que foi o Marcos Reis. Ele acreditou no meu trabalho, gostou do meu teste e deu tudo certo. Então, acho que assim, além de toda a bagagem que a gente tem que correr atrás, além do estudo, além de você estar numa boa agência, para te abrir as portas, para te dar as oportunidades. Se for para ser seu, vai ser. Na hora certa, no momento certo, as coisas acontecem. Assim como aconteceu comigo e que espero que continue acontecendo, né? Porque eu ainda estou em fase de testes, né? Cada dia eu subo um degrauzinho, faço um teste ali, um teste aqui. Uns eu passo, outros não. E é isso.